La idea inicial de utilizar os ratos para diagnosticar tuberculose surge da utilización destos mesmos ratos na detección de minas antipessoais. Por razóns de proximidade geográfica e de prevalencia, alta prevalencia de tuberculose, Mozambique foi o primeiro país escollido para replicar a experiencia da Tanzania. O laboratorio foi construído na Facultade de Veterinaria da Universidade de Romondlane, que cedeu o tallao para efeito. Foi equipado e estaba funcional no final de 2012. O proxecto en Maputo está colaborando con 8 centros de saúde da cidade de Maputo, que ten unha media estimada de 500 amostras de pacientes suspeitos de tuberculose por semana. Unha vez por semana, unha viatura da APOPO con un técnico de laboratorio va a facer unha ronda por todos os centros de saúde para recoller as amostras e traser para o laboratorio da APOPO. Após a colheita das amostras, fazemos a etiquetagem e a classificação das amostras. Fazemos a autoclavagem das mesmas. Organizamos em diferentes cestos nos respectivos congeladores. Fazemos a centrifugação. O mais importante disso tudo são aquelas amostras que as unidades sanitárias dizem que são negativas e o rato diz que não, essa amostra é positiva. E nós confirmamos a microscópio, observamos e encontramos lá o bacilo de tuberculose. A partir do momento em que nós encontramos amostras positivas, nós mandamos essas amostras de volta às unidades sanitárias e eles ligam de novo para o paciente para voltar e começar com o tratamento. Então é uma ajuda à população, porque imagine, vai ao hospital, é diagnosticada como negativo e nós encontramos positivo, qualquer coisa pode acontecer com esse paciente. Um rato avalia, pode avaliar 70 amostras em 10 minutos e esse é o trabalho que um técnico de laboratório qualificado faria em 2 dias. Detectando máis casos de tuberculose e tratando os pacientes apropiadamente, podemos prever que a longo prazo exista unha diminución do número de pacientes con casos de tuberculose.